Boa tarde, Tio Chico, tudo bem? Espero Oi, Ed. Que bem. Como eu não consigo participar das lives, cara. É... <laughs> Mas eu sempre fico ouvindo suas lives durante o trabalho, né? Então, pronto, é... tá aí. Então, eu ponho o fone lá e eu fico ouvindo no trabalho suas lives, né? E sempre nos vídeos eu tento comentar, né? É, bom, é, indo direto para a pergunta, eu eu fazer uma pergunta para você, né? Eu tenho pensado muito na Shotgun, assim como eu tenho falado muito nos comentários, né? Sim. E eu também vi o vídeo você lá no, lá na, no Festival de Interlagos, né, mostrando a short e tudo mais. Eu estou apaixonado por essa moto. Eu Mas o que eu me deparei? Hoje eu falei com uma vendedora da Royal aqui de Sorocaba, e ela falou para mim que está demorando em média 120 dias para chegar, por exemplo, a Meteor. Tá? Ela está falando que tem uma lista de 80 pessoas e só foram entregues é, 14 motos. Né? Então ela falou que está demorando 120 tipo de dias e você tinha comentado né, que eles estão tendo esse atraso e tudo mais. Eu sempre acompanho né, os vídeos, então eu já fiquei meio esperto. E ela tem pedido para, se tiver interesse, é, tem que fazer uma reserva com esse sinal. Esse sinal provavelmente vai entrar naquilo que. Que você tinha comentado é, que eles vão trabalhar o dinheiro, né? Então eu fiquei meio assim. Então eu também não tenho perspectiva pelo que eu estou entendendo. Eles não têm uma perspectiva de quando vai é, mandar a moto, né? Vai ter motos da pronta entrega, entre aspas, né? então desculpa pelo áudio grande, né? Eu tá. tô até prefiro mandar agora para não atrapalhar a live. É, então assim, ele mandou eu mais fico cedo, gente. perguntando, cara, se qual, primeiro de tudo, são duas perguntas. Qual moto é melhor, na sua opinião, né, para viagens, né, de só de final de semana? Para mim essa moto eu não vou usar de semana, não vou trabalhar de carro, acho que eu já tinha comentado com você. Mas de final de semana. Tá, que é a qual que seria melhor para viagens, né? É, a Meteor ou uma shotgun, tá? E na sua opinião, o que, que você acha? Você acha que deve, tipo, quando a shotgun sair, se cair no mesmo esquema que a Meteor, vale a pena fazer esse lance do sinal? Ou você acha que, no caso da shotgun, não vai ter essa palhaçada igual a, a Meteor que tem que ficar esperando 120 dias? Tem mais. Ah, e só para finalizar, eu faço questão de, de ser membro do canal, né? Eu, eu não sabia mexer direito nisso aí, eu fui ver, aprendi com o seu canal. E eu gosto de fazer essas perguntas e fazer o Pix com o maior coração, né, do mundo, porque como você disse, que o é seu trabalho, a gente é uma forma de a gente valorizar seu trabalho. Que eu adoro, cara. Você sabe que eu te acompanho faz desde anos, né? Eu sei. Forte abraço, irmão de um beijo para você. Você sempre me apoiou, cara. Você sempre foi um cara parceirão aqui. Muito obrigado, Eide. Eu sei que é sincero isso que você faz e o que você fala. Muito obrigado, cara. E, cara, infelizmente a Royal ela tá passando por uma situação muito complicada de, de frete. É bizarro isso, mas eu, agora, nesse momento, eu não recomendo você comprar e deixar o dinheiro lá parado. Deixa esse dinheiro aplicado. A Royal está com dificuldades reais de, de frete. Essa situação ela não vai melhorar. Não é uma crítica à Royal. Não é uma crítica a qualquer outra montadora que você me falar isso. Eu já falei isso aqui na live mais cedo, você provavelmente você está ouvindo gravado. Você já percebeu que isso é um problema geral. Então, a dica que eu lhe dou, se você. Não tem essa perspectiva de pegar a moto, pelo menos aí em 30 dias, tira o dinheiro, pega o dinheiro de volta ou não dá o dinheiro. Isso eu tô dando a dica para todo mundo, tá? Não deixe o dinheiro 120 dias, cento e não sei quantos dias, nem, nem 90 dias em concessionária. Pega esse dinheiro e aplique. Não seja idiota, estúpido de fazer com que a concessionária ela aplique seu dinheiro. Então ela não vai conseguir entregar. E imagine 120 dias, você deixar o dinheiro lá para a concessionária trabalhar seu dinheiro. Faz o seguinte, fala para a concessionária quando chegar a moto você me chama. Ah, mas não vai ter, não fila, então deixa aí. Deixa aí, dane-se. Então, o mais importante é você deixar o teu dinheiro aplicado. Quando essa situação, ela, ela estiver mais estável, que eu acredito que só no ano que vem. Tio Chico, você está sendo muito pessimista. Sim. Isto não vai passar em 2024, não vai. Uma situação dessa, ela só melhora 90 dias, talvez 180 dias. Então eu estou fazendo a previsão para primeiro trimestre de 2025. Então tem que ter paciência, tem que ter cabeça no lugar. Não adianta ter é, ansiedade. Não estou dizendo que você está com ansiedade, Ed, mas as pessoas estão um pouco ansiosas, ou quem estiver me assistindo. Não adianta, porque a culpa não é da Royal. Ah, mas foi uma, uma falta de estratégia da Royal, incompetência... Pode ter sido a incompetência do antigo gestor. O antigo gestor era um incompetente. Mas essa gestão, ele só está tentando arrumar a casa da incompetência da gestão antiga. Então as coisas, elas acabam tendo, tendo um reflexo nesse ano. O senhor Patini, ele tem, sei lá, nove meses de, de royal. A, a criança nem nasceu ainda. Ele tá arrumando a casa e várias coisas estão mudando lá, várias situações estão mudando e ele tá batalhando para tentar trazer. Eu sei que parece que eu tô fazendo uma defesa é, cega da Royal, mas assim como eu falo com a Triumph também, com as 400, os caras tão lascados, pô, prometeram, fizeram lá uma estratégia equivocada em dezembro. De 2023, prometendo essas motos para o primeiro trimestre de 2024, tomaram na cabeça. Foi por maldade, foi por incompetência? Na minha, na minha opinião, não. Foi um erro estratégico, mas eu acho que eles inovaram a Triumph quando eles botaram assim, ó. Tá aqui a moto, tá no site, ficha técnica, a gente vai trazer essa moto no primeiro trimestre de 2024, você vai pagar 35 mil, 30 mil em uma, 35 mil na outra, vamos, vamos garantir o preço. Pode botar lá o dinheiro na concessionária que você vai receber daqui a três meses e a moto vai estar tá na sua mão. Deus erda. Porque aconteceu um monte de coisa, globalmente falando, e outras questões logísticas e do dólar e o frete pipocou, e... A... A própria Triumph Deu um tiro no pé Prometeu que não podia cumprir Deus erda, tô entregando moto agora Tem, tem um, praticamente um mês que tô entregando moto Começou no final de junho, início de julho A entregar as primeiras 400 Foi um erro estratégico? Foi, foi, foi de sacanagem? Não, não foi Royal Prometeu também Pipocou, o negócio pipocou O frete aumentou absurdamente E aí, quem vai absorver isso? Gente, pensem comigo. Frete de 13 mil dólares, trazendo as motos, o kit CKD, tá? Dessas motos. Os kits vêm separados, tá? A moto é montada em Manaus. E aí, 13 mil dólares, como é que você mantém um preço aí de 35 mil reais numa Super Meteor? Não tem como, galera. Então, as empresas, elas precisam fazer, trabalhar o stick e puxa. E essa situação não vai mudar. Então, qual a dica que eu dou, para você que é uma pessoa sensata, tanto de quanto para você que tá me assistindo? Pega esse dinheiro, não dá para a concessionária. Infelizmente, os concessionários Royal vão ter que ficar aí se lascando. O pessoal da Royal vai ter que sambar. O pessoal de outras montadoras vão ter que sambar também. E você, consumidor, que é o mais importante para mim, pega esse dinheiro e aplica. Deixa o dinheiro aplicado, deixa lá. Faz, a, faz os, teus, os teus aportes todo mês, bota lá o dinheiro. E aí, com 90 dias, 180 dias... Você vai botando dinheiro, vai fazendo planejamento capaz de você comprar a moto, já tem aí 60% do valor da moto. Alguns já tem o valor até completo da moto, paga à vista. Pronto, acabou. Então é um tempo para você se planejar, forçosamente, porque não tem moto, não vai ter. Não caiam na ilusão de achar, ah, porque vai ter, vai ter nada. A galera vai sair se estapeando. Vai ter um anúncio da Himalaia, provavelmente no final do ano, o senhor Patini tá trabalhando para isso. Mas você acha que vai ter Himalaya? Não vai, vai ter gente que se está estapeando, vai ter gente que diz, eu pago 3 mil de ágio, só pode ser o primeiro. Deixa o trouxa pagar. Você não vai ser trouxa. Essas motos, elas só provavelmente terão mais disponibilidade, sabe quando? De verdade, Himalaya, Shotgun, que sequer foi anunciada a venda e preço, sequer a Shotgun foi anunciada ainda. Foi apresentada como um produto a ser lançado no salão, no festival de Interlagos. Maravilhosa, tá? Por sinal, maravilhosa. Eu indico tanto essa moto quanto a Interceptor para poder rodar, entendeu? Ed? Para final de semana, pode ser Interceptor, pode ser Super Meteor, pode ser Shotgun, Himalaia 450, todas elas você vai se divertir muito. Todas elas. Mas sabe quanto é que a Shotgun e a Himalaia estarão facilmente é, é, disponíveis? na concessionária, para você chegar lá e falar assim, ó, oh, eu quero uma dessa. Quando é que eu posso pegar? 48 horas ela tá ativada. Sabe quando? Por isso que eu sou o destruidor de sonhos. Segundo semestre de 2025. Quer saber mais ainda para deixar você mais triste? Daqui a 12 meses. Agosto de... Não é agosto de Deus, não. Agosto de 2025. Ou seja, daqui a um ano... Você vai ter uma shotgun facilmente numa concessionária Royal. Facilmente o que eu digo é o seguinte, olha, eu quero comprar uma shotgun. Você tem para vender? O vendedor vai dizer: tenho. E aí posso pagar agora? Pode. Quando é que eu posso pegar a moto? Daqui a 48 horas. Talvez 72 horas por causa do emplacamento. Show de bola. Himalaia. Você tem? Tenho. Quando? Agosto de 2025. Super Meteor, quando é que vai ter assim fácil, sem você se estapear com ninguém, sem ter estresse, nada? Agosto de 2025. Tio Chico, você está sendo muito conservador? Sim. Estou sendo, porque essa é a realidade. Quando a gente vê que o mercado ele. Ele tem vontade própria e as, o mercado que eu falo são os custos, né? Custo de frete, dólar, situações é, geopolíticas que estão acontecendo. Esse ano é um ano tenso é um ano de eleições lá nos Estados Unidos. Gente, o dólar vai estar tá muito doido. Esses são os fatores externos. Os fatores internos é um país instável como o nosso. A economia está balançando. Tudo isso afeta. Não vai passar daqui para o final do ano. Quem tá te vende essa ideia está querendo te enganar. Então, todos os analistas de mercado que eu acompanho, vários, de vários vieses, tá? Não só de uma ideologia ou de outra, ou de um viés ou outro. Eu assisto todos para poder filtrar e pegar através do meu viés. Eu tenho viés. Então, todos os analistas, independente, eles analisam de uma forma racional, fria e conservadora. Sem emoções. Ideológicas, entendendo que tem muito mais coisa que pode vir. Se a taxa de juros for descida à força, descida que eu tô falando de uma forma bem coloquial, tá? Se baixar a taxa de juros à força, eu espero que isso não aconteça, espero e tenho fé de que serão responsáveis. É, se for descida à força, baixou a força, isso vai inflacionar um monte de coisa, vai dar um monte Eu acredito que isso não vai acontecer. Tio Chico, você é inocente, mas eu prefiro ter essa fé e essa crença de que não serão irresponsáveis dirigindo o Banco Central. Tem as questões geopolíticas, se estourar alguma guerra. Vocês querem saber um detalhe? Eu sei que eu vou lá na geopolítica, eu vou lá longe, mas eu preciso, porque está tudo interligado, porque a gente vive num mundo globalizado. Ainda bem, eu não tenho nada contra a globalização, tá muito pelo contrário. Ainda bem que a gente tem essa globalização, senão a gente não teria as ONGs, não teria as, as indianas da Bajaj. Né, não teríamos as 400x. Então pare de ser um hipócrita. Não é você, não, Ed. Pare de ser um hipócrita, você trouxa que é contra a globalização, idiota. Porque senão você não teria várias motos. tá Sem a globalização, a gente estaria aqui com um monte de veículo bosta. Tá? A gente tá, ainda estaria no Fusca. tá Eu sei que o Fusca é um carro maravilhoso, eu sei, mas é um, é um carro bosta. É maravilhoso, mas é um bosta. Então, presta atenção. Presta atenção! <laughs> Bora lá! Se se romper uma guerra geral lá no Oriente Médio, tá tendo umas tensões aí, acabou, Israel acabou de meter ele fogo no, no bicho lá do, do Hamas, certo? Dentro do Irã, pipocou o cara, o cara virou pó. Dentro do Irã, se nas próximas semanas isso estourar para uma guerra geral do mundo árabe, mesmo que o Irã não seja aliado e seja contrário com algumas nações sunitas, isso vai dar uma zerda do baralho. O petróleo vai pipocar, vai dar um monte de pipoco, um monte de zerda. E aí a sua esperança de chegar alguma moto vai pro saco. Aí o senhor Patini vai ficar com os cabelos do fufu arrupiado. O senhor Valdir com Y vai ficar com os cabelos do Fufu um Todos esses gestores ficarão com os cabelos do Fufu arrupiado. A única que vai ficar semi de boas é a Honda, que é aí amarra o incompetente. Porque é a segunda colocada, mas é uma empresa incompetente em alguns pontos. Em outro, outros pontos ela não tem culpa mesmo, que é a questão logística. Mas a incompetência dela é superior em vários pontos, que acabam sobrepondo a incompetência involuntária, quer dizer, a, a não culpa dela. Mas enfim, vocês entenderam? Então tem muita coisa para rolar ainda até o final do ano. Gente, é muita coisa. que Se você colocar nas variantes, as variáveis na realidade, do tabuleiro geopolítico que afeta o preço da tua moto, Zé, você fica louco você vai dizer assim meu deus eu vou comprar logo porque vai explodir tudo ou então eu não compro nada porque se explodir a zorra toda eu tô com o dinheiro aplicado no lugar certo que pode ser sei lá onde pode ser só não bote no colchão porque colchão pega fogo você entende então eu sei que eu estou falando de muita coisa mas tudo isso está interligado e que ninguém traz esse conteúdo aqui de uma forma tão abrangente para vocês entenderem que tem vários atores, tem vários fatores muitas variantes, variáveis que afetam o preço da moto e que afetam o frete a logística e a demora e que esses CEOs estão com o cabelo em pé eu não queria estar tá na pele do senhor Patini, eu também não queria estar tá na pele do senhor Valdir com Y, a cobrança é muito grande das matrizes eu não queria estar tá na pele desses caboclos, por mais que ganhassem uma grana eu não queria estar tá na pele deles não Amiguinho, você tá nervoso? Preço das motos um perigo grandioso. Pessimismo no ar, deixa teu olhar. Mas calma, amiguinho, deixa eu te falar. é ainda mesmo você pode confiar. A situação tá controlada e o mercado tá ok, não há motivo para pânico, tá tudo na lei. Não precisa ficar, o preço ainda é o mesmo. Você pode confiar. A situação tá controlada e o mercado tá ok, Não há motivo pra pânico, tá tudo na lei. Calma, calma, opisso. Os preços das notas vão ficar na mesma. O tempo vai mostrar que não tem por que temer. A calma sempre vem. Se deixei o medo correr. Amiguinho, confia, a vida vai brilhar. Ou sem moto, vamos celebrar.